Festa, o Brusque chega ao seu gol. 40 minutos, primeiro tempo. Está revendo o lance. O Ricardo Freitas, um belo gol do Leandrinho, hein, Ricardo? Leandrinho, foi pra bola, Leandrinho no canto! Gol do Brusque! Y'all ready for this? Do
segundo tempo. Falta para o Metropolitano, bola para ele, desvio. Gol! Metropolitano! Leandrinho na cobrança de falta! E eu fico. Ficou cruzamento na área. Olha só a chegada, que perigo, vai pintar o empate! Gol! Leandrinho! Leandrinho, número 11! Aproveitou a bola deixada pelo Fábio Buda e fuzilou o gol do Eduardo Marques. E atenção, torcedor catarinense, o tempo vai passando. Hora oficial do Brasil, são 8 horas mais 27 minutos. Segura aí, desceu o Metropolitano, bola chuta direta pro gol. Que lindo! Leandrinho, que lindo! No segundo tempo, o Metropolitano mata o Tubarão logo aos 3 minutos. Leandrinho amplia e vai pra galera. Não satisfeito, Leandrinho coloca Maicon na cara do gol. O camisa 10 é derrubado. E com Leandrinho não tem essa de chute colocado no pênalti. 4 a 1. Essa batida de falta, a fica por ali, atenção, correu, bateu, a bola viajou, Leandrinho, golaço! Gol do Metro! Vantagem para a equipe do Metropolitano, bola na área, Fábio Buda, é gol! Gol! Busca jogo na direita. Nequinha chegou nela, cruzou, tá chegando o Metropolitano, chutou, é gol! Gol! Máxima para 1-0 pro Brusque, partiu o Landinho pra Nestor, bateu pro gol! Que lindo! Flávio Guilherme, grande jogada, invadiu a área, pintou, bateu pro gol, na trave, olha o Leandro, bateu pro gol, bateu, gol! Gol do Metropolitano! Rafael, Cairo, perna direita, pro Marlan, tentou o toquezinho, olha o Leandro, bateu pro gol, bateu, gol!